A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a debater com a concessionária velha e Logística, com a Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e com a comunidade interessada em implantação do trem turístico de Além Paraíba e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofícios publicados no Diário do Legislativo do Sr. Pedro Calisto Alves de Lima, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, prestando informações relativas aos requerimentos números 5.644 de 2019. E 5.895, 5.896, 6.010 e 6.011 de 2020. Solicito ao, ao Márcio que eh, disponibilize a, aos membros da Comissão de Ferrovias cópia da resposta dos requerimentos. Correspondência do senhor Bernardo Silviano Brandão Viana, secretário. De Estado Adjunto de Cultura e Turismo, prestando informações relativas ao requerimento número 5.901 de 2020, do senhor Carlos Alberto Pereira da Silva, diretor regional em exercício do Serviço Social do Comércio, prestando informações relativas ao requerimento número 2071 de 2019, solicito também ao Márcio que. É, disponibilize cópia aos membros da comissão. Passe-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor, especialmente a emenda à Constituição Federal n 107, 2020, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos. De qualquer natureza promovidos por essa casa, que evitem em seus pronunciamentos a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizem pedido de votos. Olá, Bruno. A presidência registra a presença dos seguintes convidados. Temos aqui a é, presencialmente. Conosco a doutora Vânia Silveira de Pádua Cardoso, Superintendente de Transporte Ferroviário da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade. Muito obrigado pela presença, doutora Vânia. Ontem eu acompanhei a doutora Vânia ao Comando Geral da Polícia Militar de Minas Gerais. Estivemos com o Coronel Rodrigo, com o chefe do Estado-Maior. E tratando justamente da construção de um protocolo para a ação da PM na preservação do patrimônio ferroviário do Estado de Minas Gerais. Então, está adiantado o entendimento da Secretaria de Infraestrutura do Estado com a Polícia Militar do Estado de Minas Gerais para que acompanhemos não é? em todo momento. Se tivermos uma situação em Além-Paraíba. Nós teremos um protocolo para tratar da questão de roubo, de invasão de trechos ferroviários. Tudo isso agora terá um protocolo específico para a ação da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. Antes, de alguma forma, esperávamos né, uma ação da Polícia Federal, da Polícia Ferroviária. Agora, os trechos do Estado de Minas Gerais. Está, portanto, sendo construído um protocolo para ação imediata da Polícia Militar. Presente conosco também, Aurélio Ferreira Braga, Coordenador de Infraestrutura e Serviço de Transporte Ferroviário de Cargas Unidade Regional de Minas Gerais, a NTT, representando o Jamafra dos Reis, Superintendente Substituto da Superintendência de Transporte Ferroviário da Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT. Então está conosco. Também José Geraldo Azevedo Lima, gerente geral de relações Cionais da VLI. Muito obrigado pela presença, Coronel. Conosco aqui a nos ajudar, não é, no protocolo da PM aí com a experiência. De ter comandado nossa gloriosa Polícia Militar de Minas Gerais. Coronel Azevedo vai nos ajudar nesse protocolo aí, dando ideias aí para a doutora Vânia, para o comando da PM. Muito obrigado pela presença. André Martins Borges, diretor do Museu de História e Ciências Naturais de Além Paraíba, Minas Gerais. Muito obrigado pela presença, André. Ricardo Moura Fonseca, analista regulatório da VLI, também. Presente, nós convidamos também a Cíntia Nascimento Leite, presidente da ONG Amigos do Trem de Juiz de Fora, infelizmente não pôde estar presente, também José Carlos Faria, diretor da Associação Brasileira de Preservação Ferroviária. Como um dos autores deste requerimento, eu queria. É também autor desse requerimento vice-presidente dessa comissão, o deputado Gustavo Mitre, e também o deputado Carlos Pimenta. Eu queria, nesse início, é, dizer da é, presença da Assembleia Legislativa, da Comissão de Ferrovias, no pleito de Além Paraíba. É, Para nós é muito importante. É, os esforços de além para a Iba, para a recuperação do trecho, para a implantação do trem, tem todo o apoio da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, da Comissão de Ferrovias. Queria lembrar a todos que hoje, à tarde, a partir das 15 horas, doutora Vânia, nós teremos o workshop do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais. Seguramente. Faz parte da estratégia de retomada ferroviária de Minas Gerais, o trecho de Além-Paraíba. Por isso é muito importante a presença da VLI, para nós, da Assembleia Legislativa, e sei que para o Estado também, é fundamental a atuação da empresa nesse trecho tão aguardado pela população de Além-Paraíba e por todos nós do Estado de Minas Gerais. Então, hoje. É, teremos mais um capítulo, né? mais um workshop do Plano Estratégico Ferroviário de Minas Gerais. E que é, vai, é, de alguma forma, é, pontuar e fazer com que seja é, prioridade o trecho também de Além-Paraíba. Importante dizer também que toda a Assembleia Legislativa está trabalhando para que esse trecho também e outros que estão sendo levantados no plano estratégico ferroviário estejam no orçamento do próximo ano. Então é, o próprio Estado tendo uma janela no orçamento poderá investir na nesse trecho. Poderá também poderão também deputados colocar emendas parlamentares para apoiar o trabalho da comunidade e das associações. Desse trem tão importante. E é claro, né, nós aguardamos a participação, e tem sido assim, da VLI em outros trechos, como de Lavras e tantos outros lugares, que a VLI está atuando também para a retomada ferroviária do estado de Minas Gerais. Ah, José Carlos Faria, nosso diretor da Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, está na tá naquela minha sala minha. ali. olha. Tudo bem. Então, terceiro, não... A gente está tentando pegar o nome. ninguém. estamos querendo saber o nome do terceiro, do terceiro que está aí defendendo a <laughs> o trem turístico de Além Paraíba. Queria lembrar também o governador do estado de Minas Gerais receberá no dia 9. Juntamente com o secretário de Infraestrutura do Estado, o presidente nacional do SESC. Todos sabem que, recentemente, o SESC é, doou ao Estado de Minas Gerais três locomotivas, dois carros e um alto de linha. E o aceno do SESC é com mais estrutura para o Estado de Minas Gerais e bens também. E terão uma conversa com o governador Romeu Zema, então, e com o secretário Fernando Marcato, tratando justamente de transferência de estruturas, transferência também de bens para o estado de Minas Gerais. Então, eu queria animar a todos e nós sempre com a expectativa das nossas empresas, com o know-how que elas adquiriram, com o conhecimento que têm. Também nos ajudar nesse, nesse projeto importante para nós, da nossa retomada ferroviária. Nossa expectativa é grande. Descobrimos aqui, gente, olha só: é o Valério Otto, da Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, da Regional Porto Novo. Muito bem-vindo, viu, Valério? Estamos com uma sala só de craque da ferrovi das ferrovias ali. Em Além Paraíba, muito obrigado pela presença. Nós é, Eu passo a palavra agora para a apresentação do André Martins Borges, diretor do Museu de História e Ciências Naturais de Além Paraíba, Minas Gerais. A, o meu comando aqui da, da comissão. É, já abrirá o seu microfone, André. Abra o seu microfone aí, então, para a sua participação. Muito obrigado. Obrigado, deputado. É muito importante, nesse momento, essa participação nossa, ela contribui para mostrar para a comunidade e para a região a importância do projeto turístico para Além Paraíba e para o estado de Minas Gerais. É, é um, nós estamos aqui com a BPF Regional Porto Novo, que é quem é responsável pela operação desse projeto. É, dependemos agora muito da atenção da empresa da VLI, que é a concessionária aqui da região, para que esse projeto possa, enfim, sair do papel, sair do campo das ideias e ele possa realmente acontecer. Ainda mais em um trecho como está acontecendo aqui, além Paraíba. Que ele já está sem a operação que a PLI tinha, os trens de carga. Então, é mais tranquilo, é mais possível que possa né, termos o fomento de um trem turístico. Inclusive num pedaço onde é bem menor um trem com 12 quilômetros onde é mais viável em todos os sentidos esse apoio, essa implantação desse trem turístico é muito importante aqui para a comunidade, inclusive porque a Lempareva faz divisa com o estado do Rio de Janeiro, então a gente vai estar tá abrindo é, a cidade e a região para receber turistas ferroviários. aonde a gente tem projetos turísticos ferroviários no Brasil, eles atraem turistas, eles trazem divisas, trazem recursos, trazem desenvolvimento é, e é o que a cidade precisa e a região, deputado. É... é não, não é possível mais a gente pensar que amanhã a cidade vai receber uma grande indústria, uma grande empresa, porque é mentira, a gente tem a guerra fiscal aqui com o estado do Rio de Janeiro. E para a gente o turismo é a mola mestre o turismo que vai trazer esse desenvolvimento, esses empregos e essas pessoas para gastar o recurso aqui na nossa cidade. E é muito, muito importante mesmo que a Veli entenda essa parte. Que ela possa ser um parceiro mesmo no projeto. A gente não entende a empresa de outra forma que não seja como parceria para que esse projeto possa acontecer. Mas aí não adianta todo o esforço que a gente já fez, todo o esforço que a BPF vem fazendo nos últimos anos, o próprio governo de Minas, que tem sido um grande incentivador, a própria Assembleia, através de emendas parlamentares, se a empresa também não nos autoriza nem a colocar o trem para rodar. Então, assim, nem nos testes que são necessários que a gente faça. Então, é muito importante que a VL realmente é, seja um grande parceiro nesse projeto e possa, que a gente também possa entender tudo o, todos os anseios e, e as necessidades da empresa para colocar um trem desse para funcionar, mas que ela possa vir contribuir e que a gente não, não, não se estenda mais por muitos e muitos e muitos meses, anos. Para conseguir colocar isso, é muito ruim porque a gente tenha parado, olhado para uma locomotiva estacionada, está funcionando, um carro de passageiros pronto, parado, estacionado, e a gente não conseguiu ainda nem fazer um teste entre as estações de Além Paraíba, de Porto Novo né, e Simplício, para, para ter uma noção de tempo, de custo, de material para a locomotiva, então assim a gente gostaria muito, muito mesmo, porque a gente vem tentando isso com a empresa desde agosto de 2019 e a gente não, não obtém resposta, não obtém retorno e a gente não quer botar um, um trem de forma irresponsável para fazer isso. Todas as vezes que nós fizemos, deputado Iveli que está aqui presente a gente fez isso com toda a responsabilidade a empresa esteve presente em outros testes que nós conseguimos fazer a operação é toda feita pela BPF tanto o Zé Carlos quanto o Valério são ferroviários ferroviários mesmo eles são oriundos da rede ferroviária todos dois então assim você não está entregando uma locomotiva na mão de um curioso que vai brincar de trem grande não não é isso você está entregando realmente a locomotiva e o trecho na mão de quem sabe operar, de quem tem a consciência do que pode acontecer e de que precisa ir e voltar, porque se fizer qualquer coisa errada, a gente não consegue operar. Então, a gente precisa muito, deputado, que a velha seja esse parceiro que a gente precisa hoje, inclusive porque o próprio contrato de concessão dela nos permite que faça isso. Mas a, a, a gente entende que, sendo um parceiro, a gente não precisa é, cobrar certas coisas, a gente pode é, realmente utilizar. É, entenderia perfeitamente se a gente ainda tivesse um trem de carga circulando aqui, como a gente chegou a ter é, três, é, três, é, seis composições por dia três descendo para Três Rios e três descendo para Cataguases então realmente você tinha um tráfego ferroviário enorme aqui na região em, em razão da bauxita. Desde 2015 é, nunca mais passou nenhum trem o único. trem que passou aqui foi o trem da Cintia, né, o, do Paulo, né, agora Cintia, que foi o projeto Rio Minas, porque três é, rios é caminho para além Paraíba. Então ela sai de recreio e ela acaba tendo que passar por além Paraíba. Mas desde então a gente nunca mais teve nenhuma operação ferroviária da VLI aqui na região. E aí por isso, a gente compreende que facilita um pouco pra, mais para a empresa essa autorização para que a gente possa operar. A gente já procurou a NTT, já apresentamos esse projeto também na NTT, tem o apoio do prefeito municipal, da Câmara Municipal, tem o apoio dessa comissão, que a gente esteve aí na, na comissão ainda, fora desse período de pandemia, eu e o Valério levamos a prefeitura também esteve junto no dia apresentamos o um projeto para a comissão no sentido mesmo de que aconteça um projeto a gente não quer falando de projetos turísticos que nunca vão acontecer parece que toda vez que a gente senta para conversar ou senta para falar de projetos turísticos a gente está falando de projetos que ainda estão no papel e estão no campo das ideias e que eles nunca vão sair nunca vão acontecer realmente isso me traz uma angústia muito grande quando eu começo a escutar esses projetos, participo de grupos, e a gente vai sentindo como que as pessoas querem realmente um trem funcionando. E essa é uma grande oportunidade. E é uma oportunidade exatamente por você ter uma equipe técnica muito bem qualificada para poder operar esse trem. Não são meninos, não são turistas, não são curiosos, são realmente ferroviários. Que vão operar um trem, trazer desenvolvimento para a nossa região de novo. Isso é muito importante, deputado. Obrigado. André, você teria uma apresentação? Alô, André, você me ouve? Sim, sim. Feio uma apresentação, tem uma apresentação, inclusive com as demandas do projeto, a gente enviou ontem para a comissão. Pronto para ela... o pro e-mail da Assembleia para poder ser apresentado hoje. Tem um PDF, sim. A Rosiane está com essa apresentação. Ela pode colocar e você nos orientaria, então? Claro, pode, pode, claro. Pronto, então. A Rosiane, aqui da assessoria da Assembleia Legislativa, já colocou aí. Você, por favor, poderia descrever para nós. Essa é a locomotiva é 51 a vapor. Ela foi. Recuperada aqui em Além Paraíba, pelos ferroviários da BPF, não só pelos Ecarlos e pelo Valério, mas principalmente pelos dois. É, ela está em, em, em condições de operação. Essa é uma das fotos mais recentes que a gente tem dela para demonstrar também que a gente está com um projeto realmente pronto para acontecer. A recuperação só, dela... só uma pergunta, André. Sim. Essa recuperação foi feita em uma oficina em Além Paraíba? Essa recuperação foi feita aqui em Além de Paraíba pelos ferroviários da BPF. Foi toda feita. Ela foi é, financiada com recursos de uma emenda parlamentar do deputado Rogério Correia, que indicou esses recursos e a gente aplicou na recuperação dela. Assim, até o recebimento dessa emenda, a, o projeto estava caminhando ainda. E a partir desse recurso, a, a locomotiva pôde voltar a ser operacional. É, isso aconteceu em 2016. Mas a pergunta que, que eu faço é: Europa, se tem um local em Além Paraíba que foi feita, na estação? É, é ela, oficina. É, a recuperação foi feita toda na entrada da oficina de Porto Novo. Hum. Ela fica guardada na entrada da oficina. Quem cuida dessa oficina de Porto Novo? Ou uma a parte VLI. A oficina pertence à VLI e uma parte da oficina pertence à Igreja Católica, que é a proprietária do bem. Okay. A gente usa uma parte que está na administração da VLI. Ah, então, a VLI cede essa parte, é, cedeu então, para que vocês fizessem ah, ah, a recuperação... É uma, o trecho que a gente utiliza é uma linha que dá acesso à oficina que pertence à Igreja Católica. A VLI tem mais duas linhas... Dentro que ela utiliza, que a gente não, não não interfere em nada no que ela faz. Ok, siga, por favor. É, aí nós temos o objetivo do projeto, né, que é preservar os valores socioculturais oriundos da história da ferrovia no município de Além-Pareiva. Além-Pareiva foi muito importante, deputado. A gente teve duas grandes estradas de ferro aqui. Aqui chegou a estrada de ferro Dom Pedro II em 1871. E daqui saiu a Estrada de Ferro Leopoldina em 1874. Então, além paraíba tem, tem um grande, uma grande relação com a ferrovia. A gente teve uma grande oficina da Estrada de Ferro Leopoldina. Então, assim, é, a relação das pessoas e da comunidade com o trem ela é muito grande muito grande porque você ainda tem aposentados da ferrovia você ainda tem pessoas que trabalharam na ferrovia o Zé Carlos é um exemplo desse, que trabalhou aqui dentro da oficina e, então você tem isso ainda muito enraizado na na, na sociedade aqui em Além Paraíba é, a gente continua com, através da preservação do patrimônio ferroviário e arquitetônico a gente já tem muitos prédios ferroviários bem como tornar então, realidade o trem turístico falou com a locomotiva, o aposto 51 dentro dos limites do município de Além Paraíba, em um trecho de 12 quilômetros, que é esse entre as estações de Porto Novo e a Estação de Simplício. A Estação de Porto Novo é onde abriga a sede do museu, é uma estação centenária, que vem está fazendo 150 anos a estação, e a Estação de Simplício, que foi recuperada por Furnas. Pode passar. Aí tem a locomotiva... É a última vez que ela esteve aqui, na autorizada pela VLI, na estação do porto a gente fez algumas fotografias dela e a seguir tem algumas demandas do projeto pode passar como eu disse é importante o apoio do projeto da empresa VLI a gente entende a VLI como uma parceira no projeto principalmente deputada em respostas aos ofícios eu cheguei a anotar aqui antes da da nossa audiência quatro ofícios para e a gente não obteve nenhum tipo de resposta da empresa. Isso é, é muito ruim, isso é muito frustrante para um proponente de projeto. Parece que, a gente não, parece que a gente não falou nada. E a gente gostaria realmente que, mesmo que a empresa respondesse para a gente assim: não, não posso liberar porque o trecho não está em condições, que isso acontecesse. Porque isso traz uma tranquilidade também para a gente de que a empresa está olhando e está dando uma atenção para essa região aqui. E hoje o que eu sinto é, é que não é isso que está acontecendo. A, dois, a gente gostaria de autorização para realização dos testes necessários no material rodante. Isso a gente vem pedindo desde agosto de 2019 e a VLI vem negando, sem, sem nos responder. Aí quando eu digo negando é porque se você não me responde, você não está me autorizando. A gente sempre fez isso com uma autorização por escrito da VLI, para que realmente. A gente não tivesse nenhum tipo de problema é, ao colocar essa locomotiva dentro da área de concessão dela. É, que a VLI, como eu disse, além de parceira, que ela, dentro do contrato de concessão com a União, permite o uso de dois pares de trens turísticos. Que a gente pudesse conversar VLI, o museu que é proponente do projeto, a NTT, e a gente pudesse é, chegar no entendimento. É, a empresa autoriza dentro do período do contrato de concessão dela esses pares de trens que já estavam previstos lá no contrato de concessão, ou ela vai dar a carta de anuência que é o que a NTT nos cobra para poder dar procedimento à autorização para o trem turístico funcionar. A gente gostaria que a empresa também se manifestasse, ou não? A empresa não vai dar? não vai ser um parceiro, não concorda com o contrato e não vai dar a carta de anuência. Então, que a gente pudesse nos entender para que a gente pudesse realmente andar com o projeto. Nesse momento, o a locomotiva está pronto, o carro de passageiro está pronto, e a gente não pode fazer nada. É contar com a empresa para a revitalização desse trecho. É um trecho pequeno, é um trecho de só 12 quilômetros. Eu sei que, quando a gente fala só 12 quilômetros, parece pequeno, mas é um trecho pequeno em comparação ao trem Rio-Minas, por exemplo, que vai de Três Rios a Cataguases, que tem uma quilometragem muito maior. Então, se você pensar em recuperar de Três Rios a Cataguases, isso vai ser muito muito mais custoso do que a gente conseguir fazer até Simplício. E isso seria importante para a gente voltar a ter o trem circulando, a poder ter o um mínimo de segurança para poder operar. Isso principalmente porque a gente está sem, é, um, sem, sem manutenção nesse trecho desde 2015. E para Simplício, é, é um plano muito mais fácil para a locomotiva ir, é, tem muito mais retas, então é uma operação muito mais tranquila de acontecer do que em, por exemplo, em, em relação em direção a Fernando Lobo, que também está dentro do município de Além Paraíba e é uma outra estação. Inclusive, porque a é Simplício a gente fez uma parceria público-privada, a gente conseguiu é, a cessão da estação por parte da, do DENIT, para o museu. É, hoje a gente está com... Num, são, dois, são dois pavimentos, a estação de Simplício. A gente tem um restaurante funcionando lá hoje e temos um, um espaço cultural no segundo andar. A estação, por si só, já estava atraindo pessoas para poder conhecê-la. Imagina com o trem turístico funcionando, como é que isso vai acontecer. Seria muito importante, segundo o, os meus colegas da BPF, que Simplício pudesse ter des, um desvio ferroviário para poder eh, virar a locomotiva, para que pudessem retornarem com essa locomotiva. A gente já chegou até a conversar algumas vezes a respeito disso. E ontem o Valério mesmo passou a informação antes de eu enviar esse material para a Assembleia: que todo o material para construir esse desvio tem aqui julgado no Pátio de Porto Novo. A gente tem muito material de trilho dormente aqui no Pátio de Porto Novo pilhas e pilhas desse material e que poderiam estar sendo utilizados pela própria empresa VLI. Para poder colocar esse desvio lá na estação de Simplício. Inclusive, existe área útil no pátio de Simplício para poder fazer isso. É, a gente em, do, em 2020, no início de 2020, estivemos na FCA e pedimos a sessão ou doação de uma locomotiva a diesel. É, começou a aparecer muitos muitos grupos na internet, muitos Facebooks, a doação de equipamentos ferroviários por parte da FCA. E esse material. A gente chegou até a identificar algumas locomotivas que a própria FCA iria doar. Fizemos essa solicitação porque os meus colegas da BPF entendem a necessidade de ter um equipamento desse para poder a, dar um suporte a ações do trem turístico. Caso aconteça algum problema, é, eles têm como acionar uma locomotiva diesel, que é muito mais prática do que uma locomotiva a vapor. E em diversas reuniões que nós já tivemos, eles mesmos colocam à disposição, se a gente conseguisse a doação desse equipamento, que ficaria aqui em Porto Novo à disposição da VLI. A VLI precisa fazer alguma ação, porque é um trem que vai funcionar aos finais de semana e feriados, estaria à disposição da empresa esse equipamento também. E a gente também não teve nenhum tipo de resposta, nenhum não da empresa. Isso seria muito importante para a gente, mesmo que fosse não que a empresa pudesse nos dar sugestões, ajudar a, a buscar é, outros materiais. Essa semana mesmo, a senhora Vânia, a superintendente, a gente conversou e ela falou da Cintia, se a Cintia não seria um parceiro para o projeto, até mesmo para essa questão, e a gente conversou, e a própria BPF já tinha algumas conversas com a Cintia também com relação a isso. Mas seria muito importante que a empresa pudesse nos entender e ser um parceiro. Não que a gente quer juntar material ferroviário, locomotiva, até duas, três, não é, seria isso. Seria mesmo para questão de operação e de suporte para essa operação que eles precisam fazer. É, aqui em, em Além Paraíba, é, é, um, é um trecho grande, se a gente for pensar de operação. É, a gente também solicitou a, ao Denit a doação de um alto de linha, que acabou não, ainda não acontecendo, materiais que estão em campos. E a FCA também talvez tenha isso que possa contribuir com esse projeto. E a gente fala que poderia contribuir com esse projeto porque a gente viu isso acontecendo em outros projetos, deputado. E se está acontecendo em outros projetos, talvez a gente consiga da empresa também que ela olhe com bons olhos para o nosso projeto aqui também comece a contribuir com, projetos, com materiais ferroviários. É... A oficina está fechada de alta de linha desde quando? no alto no passa, tem três meses já então é, tem a próxima aonde fica a locomotiva 51 a onde o a BPF fez a recuperação dela e onde ela fica estacionada tem uma uma instalação de uma oficina de alto de linha da FCA está mais de três meses sem utilização como está muito próximo e aí como estou dizendo muito próximo eu estou dizendo a menos 50 metros da onde está a locomotiva, eles pedem a autorização para poder utilizar esse material. Como é uma oficina que tem cobertura, que tem um espaço, eles fizeram a recuperação da locomotiva toda no tempo. E, em momento algum, eles tiveram uma área coberta para poder mexer na locomotiva. A gente, esse ano, por diversas vezes, fomos fazer alguns ajustes no carro de passageiro e a gente não pôde fazer por causa das condições climáticas. Então, assim, tendo um local coberto, uma área que a própria empresa já utiliza, mas que no momento não tem operação, é, seria muito importante para o projeto. É, o senhor mesmo abriu a, a audiência falando, deputado, né, desse material do SESC. E gostaríamos muito que a gente pudesse ter uma parceria com o governo do estado de Minas Gerais. E seria muito importante mesmo como você vai ver logo à frente, a gente vai mostrar. Nós temos a locomotiva 51 e um carro de passageiro. Então, ou que a gente consiga a doação de algum outro carro de passageiro, ou que a gente consiga, como o senhor mesmo disse, né, como o Estado passa a olhar para os projetos ferroviários, a indicação de uma emenda parlamentar para que a gente pudesse construir um novo carro de passageiro. A gente fez isso. Com esse carro que foi construído. Ele foi feito através de recursos de uma emenda parlamentar e recursos da Prefeitura Municipal de Além Paraíba. Mas, claro, que se a gente conseguisse recursos, ou conseguisse um carro de passageiro para contribuir nesse projeto, seria muito importante. O próprio Denit foi um parceiro nessa construção desse material, ele doou os bancos do carro de passageiro e nós trouxemos material para termos três carros passageiros. Então assim nós possuímos bancos suficientes para termos três carros passageiros. Se amanhã a gente conseguia sensibilizar deputados da Assembleia para a indicação de emendas parlamentares, a gente conseguiria no ano de 2021, por exemplo, construir pelo menos mais um carro de passageiro que já contribuiria e muito para para esse projeto. É... Sim. Uma outra questão, o museu utiliza metade da Estação Ferroviária de Porto Novo. A outra metade ainda é uma área administrativa da FCA. Mas, como eu disse, desde 2015 a FCA tem ido devagarzinho deixando a nossa região aqui. Nos últimos anos, ela fechou o escritório que tinha aqui em Paraíba e como você para de utilizar essa área administrativa dentro da Estação de Porto Novo, o projeto por não ter uma área para fazer os trabalhos e também para poder receber os turistas né, com o projeto sendo realizado, a gente gostaria dessa parceria. Por isso que eu começo falando lá em cima da, da empresa como uma parceira no projeto, que é a utilização dessa área. Porque a BPF poderia ter a sua sala para as reuniões, para a realização dos seus projetos, poderia ter um espaço para atendimento ao turista, uma loja para a venda de lembranças para os turistas que passassem aqui. Porque, como o museu já ocupa 50% dessa estação, a gente não tem nenhuma área para poder fazer esse tipo de trabalho. A gente teria que fechar, por exemplo, diminuir, por exemplo, espaços dentro do museu para poder conseguir fazer. Hoje a gente ainda consegue fazer porque tanto o museu quanto a BPF nós somos parceiros. Eu também tô filiado à BPF, inclusive, para contribuir com o trabalho deles. Então, é, tendo um espaço que a empresa aos poucos foi foi saindo, foi deixando, seria importante. Entendemos que a empresa não foi embora. A Bli a gente entende realmente. Que ela tem igual aos poucos investindo na nossa região. E aí, nesses espaços, que a gente possa ir ocupando, com a anuência da empresa, com a anuência do DENIT, para que a gente possa usar esses espaços, dar funções administrativas e operacionais para o nosso trem turístico. E, por, por último, é, a gente gostaria de pedir a VLI, isso é um, um, uma solicitação muito importante, VLI. Que é a realização do projeto do Alto de Vistoria do Corpo de Bombeiro, da parte que vocês ocupam da estação de Porto Novo. Essa estação, como eu disse, ela vai fazer 150 anos ano que vem. Abriga um acervo de preservação de memória regional, inclusive ferroviária. A parte do museu, graças a parcerias com o poder público, nós estamos fazendo. O projeto do auto de vistoria, para a gente também ter uma tranquilidade. tudo a gente não consegue a vistoria do Corpo de Bombeiros sem que a empresa faça da parte dela. Então, a gente gostaria muito de contar com a VLI, como eu disse, ser uma, uma grande parceira, mas que, mesmo ela, ainda não estando na região, ela possa olhar por essa estação e ela possa é, fazer. A parte do projeto do Corpo de Bombeiros para obtenção do alto de vistoria, do lado em que ela ocupa. Porque senão o museu não vai conseguir o alto de vistoria. Então a gente gostaria muito que a empresa olhasse para isso. Pode passar o slide. Agora são imagens. Agora eu gostaria que vocês atentassem mais às imagens que vão mostrar. A primeira imagem aqui em cima vocês vão ver a locomotiva com bastante gente em volta. Isso aconteceu em 2016, quando a gente conseguiu colocar essa locomotiva para funcionar. Eu disse, deputado, para esses dois homens que estão aqui, no dia ainda tinha o um terceiro, que é o Zé Mauro, que também faz parte do projeto, que eles não dormiram. Eles não dormiram porque durante 30 anos esses homens quiseram recuperar essa locomotiva. Acreditaram que seria possível colocar essa locomotiva para funcionar. E foi necessário, além da boa vontade deles. Um olhar e uma atenção da indicação de recursos para que pudesse fazer o que eles antes faziam do bolso deles e que o grosso do dinheiro eles não conseguiam fazer. Então, e olha como que tem gente em volta. Todas as vezes que nós conseguimos colocar esse trem na rua para, para algum teste com autorização da VLI, você vê as pessoas na rua, malucas, câmeras de celular, filmagens na internet. Mostrando esse trem. E aí, vira e mexe, aparece alguma outra publicação hoje de filmagem que as pessoas já fizeram, mostrando esse trem em circulação em diversos períodos que a gente conseguiu autorização para fazer teste de caldeira, fazer algum teste que ela precisava. Pode passar. Esse é o carro de passageiro que foi todo construído por eles. Vocês podem ver que a parte interna. Tem bancos de madeira que foram doados pelo DENIT. Esse carro foi todo construído próximo da, da locomotiva. Vocês vão ver mais um pouquinho ao fundo um telhado que é a oficina de Porto Novo, que pertence à igreja e que hoje esse telhado, inclusive, já caiu. E a oficina da, da VLI está atrás desse carro de passageiro, naquela né? árvore grande que está ali no fundo. Então, está assim, muito próximo da onde eles fazem. E aí só pode reparar que o carro está no tempo. Tudo isso que foi feito dependeu da, do tempo para que pudesse acontecer. Pode passar. Esse é o, esse é o a galeria da estação de Porto Novo, da onde a gente espera que o, o trem possa sair. É, essas portas que vocês estão vendo aí de fora, até aí. Pertence à área que pertence ao Museu de História e Ciências Naturais. A gente conseguiu recuperar telhado, conseguiu fazer um trabalho grande de manutenção e preservação da estação, para poder é, tanto desenvolver o patrimônio histórico aqui da nossa cidade, como também estar preparado para os projetos turísticos ferroviários. Pode passar. Agora, nós temos algumas vistas da estação de Porto Novo. No fundo, nós temos os torreões da estação. É, a estação tem torres. Nós estamos, inclusive, numa dessas torres da estação agora, participando dessa live com vocês, que foi toda recuperada. E embaixo, nós temos uma foto mais detalhada da locomotiva. E, como eu disse, é, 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 que causa muita comoção, que mexe muito com as pessoas e que, deputado, vai trazer muita gente para além do Paraíba, para nossa região para poder andar de locomotiva a vapor, que nós não temos nada aqui na região com locomotiva a vapor. O próprio trem, o próprio projeto Rio Minas é com locomotiva diesel. Não, não desmerecemos de forma alguma o projeto da Cincha do Paulo. Pelo contrário, nós nos entendemos perfeitamente como grandes parceiros. O que, o que nós sempre pudemos fazer para ajudar a Cincha, nós fizemos. Mas andar de locomotiva a vapor é uma sensação que não tem explicação. Eu já andei de locomotiva diesel, de trem em trem, até da própria viagem da Vale, de BH para Vitória, e andar na locomotiva 51 todas as vezes mexe com a gente e vai trazer muita, muita, muito turista para além, para ele, muito recurso para a nossa região, que é o que a gente precisa. Pode passar. Aqui é uma parte rápida interna do museu que está aqui na estação de Porto Novo. O prédio foi cedido pelo Denit, tem uma parte de acervo ferroviário aqui também em exposição que foi cedida pelo Denit, e a gente ocupa um, um antigo armazém da estação de Porto Novo. Convido o deputado numa oportunidade que deputado e a comissão que numa oportunidade possa vir além paraíba conhecer o espaço e ver tudo que a gente fez na área da preservação da ferrovia aqui em Além Paraíba. Pode passar. Aí são fotos mais ternas. A gente tem trabalhos de artistas da região e material ferroviário em específico. A gente tem um espaço dentro do museu para contar a história das estações que a gente tem aqui no município. Esses móveis que vocês estão vendo foram, ar, foram cedidos pelo DENIT Brasília para que a gente pudesse compor uma grande exposição ferroviária mesmo aqui no museu. Pode passar. esse é um trabalho de um artista, é uma foto antiga da estação de Porto Novo. Essa estação, a gente eu quis trazer essa imagem porque ano que vem essa estação completa 150 anos e seria muito importante, deputado, seria muito importante ver ali que a gente conseguisse colocar esse trem para funcionar, inclusive em comemoração a esses 150 anos da inauguração da estação de Porto Novo. É só pode ter ideia do tamanho dessa estação. Esses prédios que estão à direita do senhor eles estão passando por um projeto para restauração. Eles não estão tão bonitos quanto o senhor está vendo, estão em ruínas hoje. Todos os dois prédios passaram por um incêndio. Então, hoje, o museu tem um projeto aprovado pelo IFAM Minas Gerais, que está buscando os parceiros para que a gente consiga recuperar esses prédios. No, na gestão anterior a gente inclusive conseguiu trazer aqui em de Paraíba o secretário de Estado da Cultura Ângelo Osvaldo, que tem um carinho, tinha um carinho muito grande por esses prédios. Ele dizia que ele só encontrava estações desse porte na Europa então que era necessário que mesmo que a gente não conseguisse recuperar, mas que conseguisse pelo menos congelar as, as ruínas da estação para poder garantir a visitação e que as pessoas pudessem vir. Mas a equipe toda que está trabalhando, envolvida nesse projeto, ela é muito favorável à recuperação desse móvel, porque é quase que o mesmo valor para congelar, para recuperar. E a cidade pode ganhar um grande patrimônio ferroviário preservado, um conjunto arquitetônico tombado e trazer isso de novo para a comunidade com um trem turístico funcionando. Então, essa imagem é mais para. É um trabalho de um artista plástico aqui da cidade, que coloriu essa imagem. Ela, originalmente, ela é em preto e branco. Mas é para mostrar para vocês a grandiosidade do conjunto arquitetônico de Além Paraíba. Pode passar. A estação de Simplício, que nós abrimos agora, tem duas semanas. Na parte de cima, nós começamos a montar uma pequena exposição ferroviária. Nós temos o trabalho do artista José Heitor, que é um ferroviário, e nós estamos aos poucos trazendo materiais para poder compor eh, esse segundo andar da estação. Isso foi uma, uma, uma rápida montagem que a gente fez no dia que a gente reabriu. reabrir. Hoje já tem um pouco mais de materiais lá, mas é uma parceria que a gente tem com um empresário local, que botou na parte de baixo um restaurante, para inclusive atrair as pessoas que a gente sempre disse uma coisa, deputado, é as pessoas estavam indo a Simplício para poder visitar, tirar fotos. Se o senhor procurar na internet a quantidade de fotos que tem no entorno dessa estação, é... não, tem como, não tem como retratar, não teria como contar a quantidade de pessoas que já passaram por Simplício para fotografar. E elas antes não tinham nem uma água para poder comprar, porque a estação estava fechada. Então, a gente conseguiu fazer essa parceria com a parceria a gente conseguiu fazer a energia elétrica chegar na estação, coisa que antes não chegava. Furnas entregou essa obra sem energia elétrica, sem água. Hoje, graças à parceria, a gente já tem energia elétrica, já tem água nessa estação e estamos com, podendo receber pessoas para conversar, bater papo, falar de ferrovia, tirar fotos comprar uma água, daqui a uns dias vai ter algumas lembrancinhas do próprio trem, então olha como é que a gente começa a movimentar a economia em volta do turismo, e isso é muito, muito, muito importante para a nossa É, André, André por favor, fazer. quem que é o parceiro? Dê o nome, por favor, da empresa e do parceiro. Não entendi, deputado, está muito... Não ouviu? Não, não entendi, deputado. Pois não. É, eu Estou pedindo para que você cite o nome do empresário, da empresa da ah, parceria, por favor. O, o empresário é o Brasilino Bittencourt. Ele tem uma fábrica artesanal de cerveja e aí ele levou para esse espaço a expertise dele na área de gastronomia. Então, a gente tem hoje na parte de baixo, é possível chegar sexta, sábado e domingos almoçar na estação ou então no final da tarde comer algum é, uma... é que é? Petisco. Tirar. petisco tirar gosto é, e tomar uma cerveja uma água refrigerante coisa que antes não seria possível fazer pode passar aí tem a foto da estação para vocês também entenderem né, do que a gente está falando o trem sai de uma estação de um conjunto arquitetônico e vem para uma estaçãozinha menor, mas que foi toda recuperada por Furnas. Então, a gente também não pode deixar de usar esse patrimônio que está aqui, porque se a gente deixar esse patrimônio sem usar, vai começar a deteriorar vai começar a dar problemas. Daqui a pouco a gente precisa gastar dinheiro de novo. Se a gente tiver dentro do patrimônio histórico, e aparecer uma goteira, a gente tira. Agora, se a gente não tiver dentro, ele abre um buraco porque vai comendo tudo. Então, a gente não pode perder esse trabalho que foi feito pela pela empresa de furnas. Pode passar. Esses são os parceiros do projeto. Né? O museu ele é o responsável pelo projeto. A BPF a Regional Porto Novo ela é responsável pela operação. A prefeitura de Além Paraíba ela Junto com o governo de Minas, ela financiou muita coisa desse projeto. E o Denit ele é um parceiro na sessão desses espaços, na sessão dos bancos para esses carros passageiros, para esse carro de passageiro que foi construído e material para futuros carros de Obrigado, deputado. Nós aqui é agradecemos, André, estou muito impressionado novamente. Ah... Nós, nós estamos vendo que vocês estão muito próximos né, de concretizar esse sonho. Que, pelo que você apresentou para nós, não é um sonho só de vocês, já é de uma cidade, de uma região, das pessoas do Brasil que visitam Porto Novo, Simplício, Além Paraíba. Parabéns, né? que trabalho fantástico que vocês construíram. Nós temos muito respeito também. Pela BPF, né, pela qualidade do trabalho que é realizado. É, o doutor Humberto aqui levantou os requerimentos que nós fizemos daquela audiência do dia 22 de 11 de 2018, e depois nós temos os requerimentos. Agora falamos naquele tempo. Ó, requer seja encaminhada à empresa, o um requerimento aprovado. ver lei logística em Belo Horizonte, pedido de providências para que sejam viabilizadas com celeridade as medidas necessárias para a implementação do projeto turístico ferroviário da locomotiva vapor número 51, em Além Paraíba, conforme a cláusula número 9, item 9,1, inciso 20, do contrato de concessão entre essa empresa e a União. Esse é um requerimento de. 2019, nós temos um de 2018. Nós temos aqui o requerimento assinado pelo secretário da Assembleia Legislativa. Nós não obtivemos resposta desses requerimentos. Também o outro requerimento: seja encaminhada velha e logística ao Ministério Público Federal pedir de providência para que sejam executadas as obras de recuperação. E manutenção do trecho ferroviário entre Além, Paraíba e Cataguases, de forma que seja viabilizada sua reativação operacional. Então, esses são os. Re... Opa, mais um requerimento. Requer seja encaminhado. Também de 2019. Também sem resposta, é, o pedido de locomotiva vapor. E também não obtivemos resposta a esses requerimentos da comissão. Então, é, nós temos as notas taquigráficas daquela audiência, com a sua presença aqui, e é, nós temos a oportunidade hoje de discutir esse tema tão importante. Quero assumir com você, André, com os outros. Ainda este ano irei a. A Simplício, Porto Novo, Além Paraíba, para conhecer de perto aí o trabalho de vocês, né? estamos muito impressionados, parabéns, né? vocês merecem todo o nosso respeito por essa luta, ela não pode ser em vão, não? Né? Vocês vão contar conosco e eu quero ainda, neste ou no próximo mês, estar aí em Além Paraíba e é, acompanhar todo este trabalho e reconhecer não é oficialmente é, a importância e os 150 anos né da estação de Porto Novo fará no próximo ano 150 anos e nós queremos estar nessas comemorações quem sabe né nós teremos aí tudo pronto falta muito pouco não é? e de nosso comandante Azevedo Quero visitar esse trecho no alto de linha, hein, comandante? Deixa coloca lá um alto de linha para a gente fazer a, a visita, a esse trecho maravilhoso que a VLI detém. Lindo, não é? E que com o avanço tecnológico, o avanço da empresa da VLI, é perfeitamente possível passar tudo ali, o trem turístico, o trem de passageiros, a bauxita, cabe tudo, não é? perfeitamente possível com a estrutura né ainda bem que a VLI foi adquirindo com o tempo eu queria agora então nós eh, eu queria só registrar a presença do vice-presidente dessa comissão o deputado Gustavo Mitre e também do deputado Mauro Tramonte eh, seria um bom balanço hein, Mauro Tramonte o balanço do trem é uma coisa inesquecível não é? E nós vamos, então, passar a palavra agora ao Aurélio Ferreira Braga, coordenador de infraestrutura e serviço de transporte ferroviário de cargas da Unidade Regional de Minas Gerais, da NTT. O Aurélio tem a palavra. Boa tarde, senhores. É, agradeço o convite né, da, da comissão né, de Minas sobre essa questão ferroviária. É, como representante né, do, do superintendente, eu não tenho uma apresentação. Peço desculpas que eu estou com uma conexão bem precária aqui, porque eu, parece que o Prado está sem conexão de internet nesse momento. Estou usando conexão de celular. Mas é, eu quero deixar muito claro que a agência ela tem se esforçado né, em tentar mediar essa questão né, entre. É, os interessados né, no, no transporte ferroviário, né, de turístico, né, de passageiros. Né, a gente tem feito reuniões né, com a OCIP, né, com a VLI. O próprio Ministério Público né, participou conosco aqui. E no momento em que a OCIP né, pediu autorização para o transporte lá em 2015, né, a, a gente tem acompanhado esse processo e aqui na área de fiscalização ele chegou para nós a partir de 2018, né? Quando a gente foi solicitado a fazer as inspeções das condições, né, de manutenção do trecho. Então, de 2018, 2019 e até a última reunião que nós fizemos, né, em agosto de 2020 nós buscamos compreender a condição, né, a situação, né, a necessidade dos trechos, porque o processo de solicitação pela Amigos do Trem, ela foi dividida, né, em alguns em alguns, vamos dizer, alguns projetos, né? E nessa reunião técnica, né, que a gente fez no dia 18, é... Com a participação do superintendente, né, o próprio Jean estava participando, Ministério Público, a gente teve também a participação do Ministério da Infraestrutura. Né. É, o que a, a equipe técnica né, entendeu como viável, né, fazendo algumas é, modificações, seria o trecho entre Três Rios e, e Porto Novo. Oh, desculpa, entre Três Rios e Penha Longa, perdão. Né. É um trecho que tá bem antes, né, desse trem que hoje está sendo discutido aqui em termos de de além Paraíba. Uma coisa que é importante deixar muito claro, né, é que a responsabilidade operacional, né, do trecho, ele é da Ferrovia centro Atlântica. Né? A NTT ela não tem essa atribuição de garantir a segurança, né, nem de autorizar o tráfego. Isso é uma coisa que foi muito muito bem definida nessas reuniões, né. E dessa última reunião que a gente teve, com todos os envolvidos participando, e que inclui esse trecho né, desse trem, né, que vai né, de Simplício né, à Alem Paraíba, é que é, a NTT, ela se propôs né, a passar, vamos dizer, as informações que a gente tem, né? o Ministério da Infraestrutura, o Ministério da Infraestrutura eles têm um projeto, né, que está sendo desenvolvido para reativar vários tipos de trens, né, regionais, trens turísticos, e, e convidou, solicitou que a concessionária também se posicionasse sobre o que, que ela pretende fazer com esse trecho. Se ela vai devolver, se ela vai colocar ele num processo de prorrogação, isso tudo é através do superintendente, tá? foi levado à concessionária para que se posicionasse. Isso está sendo negociado não na esfera né, da, da fiscalização regional aqui, está né? sendo negociado a nível de superintendência, a nível de diretoria e eu sei que está em trâmite. Eu não tenho os detalhes dessas negociações, tá? Mas a, o, que, o que a gente entende, né? Que a fiscalização entende, né? é que precisam ser feitas realmente né, intervenções né, na via para que se, o, qualquer tipo de trem né, transite com segurança ali. Que essas intervenções né, a princípio são responsabilidade da concessionária, né, mas que um projeto desse tamanho né, ele precisa de outros atores né? e um dos, autor, dos atores que deveriam né o que tem uma proposta de participar nisso é o próprio ministério da infraestrutura é... É, esse é o, é o posicionamento né que eu, que eu tenho para colocar para vocês né e estou aberta perguntas aí que vocês queiram fazer Ok, muito obrigado Dr. Aurélio pela sua presença Dr. Aurélio eu como um social-democrata Desde o início da minha carreira, é, eu, eu só, só queria entender uma coisa que é muito importante para nós. Nós ouvimos aí as pessoas que estão tratando deste projeto, um esforço monumental já há muitos anos. E uma coisa importante para nós, assim na política, né, são é, as instituições elas, é, funcionarem. A é? Assembleia Legislativa, por exemplo, nós estamos aqui num grande, grande esforço, cumprindo tentando cumprir o nosso papel de representar as associações que se uniram em Além Paraíba para preservar um patrimônio do país, uma estação que fará 150 anos. É uma coisa. Quer dizer, nós não temos, neste momento, um papel do poder executivo, assim fortemente, e também é, nós temos já há algum tempo um desinteresse da empresa em relação a esse trecho. Qual que é a minha expectativa é, para uma agência reguladora? Acho que nos termos também do parlamento, que é a representação do povo, eu entendo uma agência reguladora num país que é, permite que o bem público seja utilizado por, é, por empresas é, é que ela de alguma forma esteja regulando, acompanhando para que esse bem público ele possa cumprir o seu papel. Nesse momento é, apesar da, da concessão, este bem específico, ele poderia estar cumprindo um papel em favor da nossa população, em favor da preservação e de vários outros itens que poderíamos levantar aqui, não é? É só uma reflexão, né? não quero nem que o senhor responda, mas é uma reflexão de uma expectativa que eu tenho, né, como representante da população, de é, ter o ombro permanente das agências reguladoras. Eu fui relator de uma CPI. É, na Assembleia Legislativa, da telefonia. Me impressionou também, na questão da telefonia, a ausência da agência reguladora é, em, em, em defesa da, da população. É, então, é só uma reflexão, queria que o senhor compartilhasse, nós não tivemos resposta da NTT, a provocação que nós fizemos em 2018, a Assembleia de Minas não teve resposta Naquele momento, nós vamos reiterar todos os requerimentos, reiteraremos a NTT nessa expectativa, né? Diz que foi traduzido para nós: ano que vem, uma estação para 150 anos. A expectativa que nós temos é que a NTT defenda essa população, né? É isso que eu gostaria de compartilhar. Vamos agora. Ouvir com muito prazer, e eu queria aproveitar a fala do André também. Estive na semana passada, André, na Academia dos Bombeiros Militares de Minas Gerais. E a doutora Vânia, junto com o Comando dos Bombeiros Militares de Minas Gerais, constrói um protocolo para a liberação né, por parte dos bombeiros, e os bombeiros estarão preparados, desde a academia de preparação desses bombeiros militares, para qualquer situação em trechos ferroviários. Por que isso? A lei do senador José Serra, ela dará agora, a partir da aprovação, e já passou por várias comissões, a possibilidade de empresas operarem trechos. Já temos praticamente pronto um trecho de Varginha, onde o Porto Seco de Varginha quer operar pela ferrovia 60 mil containers de café. E também a PEC 43, que eu sou autor, tramita na Assembleia Legislativa e que autorizará a utilização de trechos dentro do Estado de Minas Gerais por operadoras e empresas, consórcios e também ontem foi aprovado na Assembleia Legislativa outra legislação de melhoria que cria política estadual ferroviária no estado de Minas Gerais apesar de todas as dificuldades nós avançamos Minas Gerais hoje tem uma superintendente ferroviária Minas Gerais hoje tem uma subsecretaria ferroviária vamos para uma proposta de emenda constitucional imagina André e todos que me ouvem o estado do trem não tinha absolutamente nada em sua Constituição, agora terá. E teremos uma legislação também de é, da política estadual sobre trilhos no estado de Minas Gerais. Nós vamos, contudo, em defesa das nossas ferrovias, da retomada ferroviária, vou citar aqui as leis. A 23.230, reconhece de relevante interesse cultural do Estado, as linhas, os ramais, os dormentes, os trilhos, a estação de Simplício, a estação de Porto Novo, o sino lá da estação, tudo está protegido por uma legislação aprovada pela Assembleia Legislativa e também é sancionada pelo governador Zema. Depois, o PL 1699 institui a política de transporte sobre trilhos no estado de Minas Gerais. A Lei Federal 11.483 de 2007 determina a revitalização do setor ferroviário no nosso país. Ela é federal. E a 261 trata do marco legal das ferrovias no Brasil. Nós estamos vivendo, André, e com essas minhas palavras eu quero te animar e animar os nossos companheiros aí que estão com você é, fazendo esse trabalho fantástico, né, recuperando locomotivas que que presente para a população dos trens que é a população de Minas Gerais. Nós temos uma mudança na estrutura executiva do estado com Superintendência Ferroviária e o governador escolheu uma pessoa que é oriundo da rede ferroviária, a doutora Vânia, é oriunda da rede ferroviária, do DENIT, e que conhece, não é? conhece, domina todo este material. Portanto, é para a gente ter algumas coisas para a gente ficar animado também, viu, André? E eu quero ir aí tomar esse café na estação do Simplício, que é uma estação maravilhosa. Não é? E vou ver se eu consigo comprar um quadro ou uma fotografia. Da estação Porto Novo, que é, é essa apresentação que você fez aí. Vou pedir a Rosiane para resgatar aí. Eu quero essa foto gratuita da estação de Porto Novo, né? aumentar a fotografia para colocar no meu gabinete. Eu tenho a estação aqui é, no meu gabinete, algumas estações: tem estação de Tiradentes, eu tenho estação onde meu avô foi do Telégrafo, de Velho da Taipa, mas eu quero aumentar o meu acervo das estações. Muito obrigado. Eu quero agradecer muito o nosso sempre comandante, Zé Geraldo de Azevedo Lima, meu respeito ao coronel, que serviu Minas Gerais por tanto tempo, e agora é, Zé Geraldo Azevedo é o gerente-geral de Relações Institucionais, da VLI eu diria meu comandante meus homenagens ao senhor que essa é uma bola que está picando dentro da pequena área sem goleiro só falta o meu comandante Azevedo fazer esse gol se não tem a palavra, muito obrigado agradeço a VLI pela atenção e pela presença Bom dia deputado Antes de iniciar, eu queria dizer para o senhor o seguinte: se o goleiro fosse o João Leite, eu jamais faria o gol. A minha sorte é estar sem o goleiro. Por falar em goleiro, Além Paraíba é uma cidade de goleiros, hein? Cantarelli, Mazarope, só para lembrar, duas grandes figuras né, do futebol brasileiro, oriundas de Além Paraíba. Não é só trem que tem Além Paraíba, não, tem goleiro bom também, Coronel Azevedo. Pois é, então nós precisamos colocar o senhor como cidadão honorário lá para o senhor ser co-irmão deles. <laughs> Bom, deputado, primeiramente eu queria saudá-lo, saudar os demais membros da, da Comissão pro ferrovias Queria fazer uma saudação especial à Vânia Cardoso, que é a superintendente de transporte ferroviário da CEINFRA, ao Aurélio, que é o coordenador do DENIT, aqui em Minas Gerais, ao Mafra, superintendente da NTT. E especialmente ao André Borges, e se me permitam também chamá-los de colegas, os demais que estão aí na sala, que foram ferroviários antigos, a quem a gente rende as nossas mais sinceras homenagens. Primeiramente, deputado, eu gostaria de parabenizá-lo pela iniciativa que o senhor tem tido aí junto à Polícia Militar e junto ao Corpo de Bombeiros em relação ao protocolo de apoio. Para a preservação do patrimônio histórico aqui em Minas Gerais. Na última audiência pública, inclusive, a gente discutiu sobre isso, as dificuldades das concessionárias em garantir aí a preservação do, dos bens hoje que são inservíveis. Então, a gente acha que é, é extremamente relevante esse protocolo, então, a gente conta muito aí com o apoio do governo de Minas, é, através da Polícia Militar e do povo de bombeiros nesse sentido vai ser importante não só para a FCA mas também para todas as concessionárias. Então, excelente iniciativa. Em relação à a, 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 a minha fala, eu quero destacar vou, dois pontos principais. O primeiro deles é sobre a questão até que foi comentada aí pelo Aurélio, a questão lá da situação do trecho de além Paraíba. Esse trecho hoje realmente a gente não tem operação essa operação ela foi como citou bem o André aí, até meados de 2015 a gente tinha uma operação de bauxita mas infelizmente a gente não conseguiu manter essa operação com o, os nossos clientes então foi feita uma análise é, de viabilidade econômica desse trecho é, viabilidade operacional e a empresa através dos estudos realizados chegou à conclusão que realmente a gente não tinha condições de manter esse trecho ativo do ponto de vista econômico. Até o André também mencionou essas dificuldades que existem ali naquela região. Então, diante disso, a empresa, nos termos do contrato que ela possui com a MTT com o governo, realizar a devolução desse trecho. Esse processo está em andamento, nós já protocolamos essa devolução. E agora está seguindo os trâmites junto, à NTT, junto a, ao governo federal. Então, eles têm um passo a passo, um processo que é seguido nesse, em relação a isso. Eles vão avaliar realmente se, se esse trecho é viável ou não, do ponto de vista econômico, e definir se eles vão aceitar ou não a devolução desse trecho. Em relação aos pedidos da ABPF, eh, antes de analisar analisá-los, eu queria destacar o seguinte: a nossa empresa, a VLI, que detém a concessão da FCA, é uma empresa de, de logística, de transporte de carga, nos termos da concessão. Mas nós temos também como valor, o deputado sabe bem disso, a preservação do patrimônio histórico ferroviário. Isso está no DNA da empresa. É a ferrovia. Ela é muito importante para nós. É, nós conhecemos o projeto da BPF. É, o André apresentou o projeto, aí. é um projeto espetacular, que resgata realmente a, a memória ferroviária em Além Paraíba, e ali foi um trem, foi um trecho extremamente importante. Prova disso é a, é a, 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 a pujança dessa estação ferroviária que o próprio deputado mencionou aí nós já mantemos uma interface já há algum tempo com a BPF é, procuramos apoiar no que foi possível o projeto deles é, foram realizados aí alguns testes ao longo desses anos a gente veio acompanhando esses testes auxiliando no que foi possível né e em relação a esse teste que o André citou, esse pedido de 2019, é, eu vou verificar aí, o, com a nossa área operacional, o que que aconteceu, por que, que ele não foi autorizado. Aí, André, depois a gente faz um contato para a gente verificar realmente o que que aconteceu nisso aí, porque os testes anteriores eles foram realizados. Você mesmo citou aí que a empresa é, auxiliou nesse sentido, né? O. Maurélio citou muito bem aí que, mesmo para a gente fazer um teste, a gente precisa ter assim, uma condição de segurança é muito adequada, né? muito rígida. Ainda mais em Além Paraíba, que a gente sabe aí das condições é, são várias passagens de nível, é, a, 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 a faixa operacional ela é mais restrita. Então, nós temos aí que tomar muito cuidado realmente para fazer esses testes mas vamos verificar o que a gente pode fazer e a gente se fala nesse sentido aí é, o André apresentou vários pedidos e a gente é importante assim a gente destacar que nós somos uma concessionária do serviço público e às vezes e a gente detém um patrimônio público é um patrimônio que é do governo federal então às vezes para gente é, realizar determinadas autorizações, a gente tem algumas limitações e algumas dificuldades. Por exemplo, o André mencionou aí que houve um grande comentário de que a RCA, no caso, estava realizando doações aí de locomotivas. Eu mesmo recebi diversos contatos nesse sentido, consultando a respeito. Né? Então, deputado, na semana passada. A comissão discutiu aí sobre o decreto, 10, o decreto federal 10.161. E essa situação ficou muito bem esclarecida. O porquê que a FCA ela não, pode, não, não estava podendo doar o, o, os bens? É um bem do, que pertence ao governo federal, ele se tornou inservível do ponto de vista operacional para a empresa, ele poderia sim ser aproveitado para outras atividades, como no caso dos trens turísticos mas a gente estava limitado por ser um bem do governo, pertencente à União. Agora, com essa lei 10161, ela ela trouxe as alternativas para solucionar esse problema, isso aí está sendo regulamentado, como foi mostrado aí na última audiência, e a expectativa agora é que a gente possa andar com isso, né? Então, assim, como o senhor bem disse, são, são notícias né, animadoras que nós temos pela frente para a gente resolver diversos problemas. Né? É, em relação ao teste, eu já comentei aí que a gente vai verificar o que pode ser feito. E essa questão do AVCB também, nós vamos entender o que, que é aí para a gente ver como é que a gente conduz esse assunto. Bom, deputado, o, o segundo ponto em relação à questão dos pedidos aí que o André colocou. É, eu acho que assim a melhor assim tem algumas questões que são assim mais estruturantes né? como a cessão do trecho a doação de bens e eu acredito que assim, o melhor caminho para a gente direcionar esse assunto neste momento é, assim a melhor forma da gente tratar e buscar assim resolver essa situação é a gente trabalhar seguindo o direcionamento que está sendo feito pelo Plano Estratégico Ferroviário do Governo, o PEF. Ele introduziu aí uma metodologia, a Fundação Dom Cabral, que é uma instituição reconhecida, capacitada, respeitada, com técnicos extremamente qualificados, o professor o Ramon, que está conduzindo esses trabalhos. Então, assim é um trabalho que está sendo muito bem feito e no PF eles estão avaliando é, tem um capítulo específico sobre os trens turísticos estão analisando lá a viabilidade é, do projeto a melhor forma de implementação os custos é, como que ele vai seguir então assim eu acho que nós temos assim não só é, pedidos da BPF mas de diversas outras instituições, ONGs, OCISPS, que têm nos procurado e, e tentado direcionar os seus projetos. A gente entende a ansiedade de todos, né? Porque a coisa está afunilando. Mas eu acho assim que o melhor caminho é a gente seguir através do PF, onde está sendo feito um estudo mais qualificado e vai nos indicar, indicar para o governo indicar para as concessionárias qual que é o melhor caminho a seguir com cada um deles. Eu sei que esse projeto da BPF ele está sendo analisado é, no PF e hoje à tarde eu acho que o André deve acompanhar. Nós vamos ter lá a apresentação do workshop onde eles vão mostrar ali o status dos projetos e certamente já vai ter um direcionamento porque já está assim, bem avançados os estudos. Então a gente vai ter condição de ver como é que está a, a situação da BPF eu queria, ser assim, um entendimento do, do André nesse sentido, porque, e uma compreensão também, deputado, da própria comissão, porque, por exemplo, se a gente abrir uma frente específica com a BPF, é, nós temos diversos pedidos de outras instituições. E aí eu acho que, se ficar abrindo é, análises específicas, a gente vai perder o trabalho que está sendo feito pelo PF. E após a realização, da conclusão dos trabalhos do PEF, o governo de Minas, através da CEINFRA, ele vai ter condições de direcionar é, a melhor forma é, de solucionar é, o, as deliberações em relação a esses projetos de trens turísticos. Né? São diversos que tem em Minas Gerais. Então, o senhor mesmo citou isso: nós temos lá o, o projeto do pessoal de Lavras, tem o projeto aqui de Brumadinho tem esse projeto de além para além paraíba são diversos projetos né? então acho que a gente precisa direcioná-los conduzidos los realmente é, através do do PEP, né? então assim a, a minha sugestão deputado é que a gente faça um encaminhamento é o seguinte o que a gente é, eu vou nós vamos agendar uma reunião com o andré vamos ver assim o que que a gente de imediato a gente pode fazer por exemplo essa questão do teste, vamos verificar isso Agora, as medidas mais estruturantes, como a questão assim, da assunção do trecho, a questão das doações dos bens, a gente siga a metodologia, o processo que está sendo proposto pelo FEF e que vai ser posteriormente é, é, direcionado pela, pelo governo federal. É claro que com o, acompanha... Desculpa, com o governo estadual, na sequência, tratando junto ao governo federal. E é claro que, com o acompanhamento, as intervenções, é da Comissão para Ferrovias. Então, seria essa a nossa avaliação. Muito obrigado, comandante. É, e sempre atenta, cuidadosa. A gente imagina né, que essa é uma preocupação, o senhor ter o controle das coisas. Mas, sabe, eu até posso concordar com o senhor em relação... A questão mais estruturante, né, como a via. Mas eu não vejo, sinceramente, é, doutor Azevedo, eu não vejo assim, nenhuma perda em relação ao, ao plano estratégico ferroviário. Por exemplo, estão acontecendo algumas coisas em Minas Gerais, e eu até fiz uma pergunta ao André, por conta disso, nós estamos, temos é, nos reunido. Com a CEINFRA, e temos tido uma ajuda também é, do, do vice-governador, nos entendimentos, com FIENG, com empresas, em relação às escolas ferroviárias. Está bem encaminhada a escola ferroviária de Conselheiro Lafayette, bem encaminhada. O DENIT cedeu, a MRS devolveu, e o DENIT cedeu imediatamente para que. Fosse feito um, um verdadeiro consórcio junto com SESI, SENAC. E foi muito interessante, Azevedo, porque nós já descobrimos imediatamente uma demanda monumental de mão de obra ferroviária na região de Lafayette, para além da mão de obra ferroviária, minero-metalúrgica também. Só de soldadores perde mil a demanda. É, na região. Bom, se na região não tem escola ferroviária, é, virão pessoas de outros estados. A mesma coisa está acontecendo em Lavras, onde a VLI tem dado um apoio sensacional. Não é? Reconhecer você e a Lígia têm dado um apoio para a escola ferroviária de Lavras que a gente está muito satisfeito. Com. O alcance que vocês têm, Azevedo. Né? Nós queríamos também, né, pela importância e, e pelo avanço que a, a sociedade civil já conseguiu em Além Paraíba, a sua atenção. Nós já conseguimos alguma coisa. Você já falou que vai dar uma olhada, não é? Mas, é, com o advento da lei, também te dá a oportunidade né, de algumas estruturas. Alguns bens serem também é, encaminhados para Além Paraíba. Isso é um pedido da Comissão de Ferrovias. Não é? É, vocês têm uma estrutura fantástica, não é? vocês têm um, um know-how importante. Nós sabemos que vocês são uma empresa de cargas, não é mas se você carrega carga, é Azevedo mais um vagãozinho de passageiros para você não é absolutamente nada. Se nesse trecho passou André deve ter o um número de, de vagões de bauxita que passou nesse trecho, eu imagino que essa estrutura ela dá conta desses dois carrinhos de passageiro aí da BPF, e dessa 51 aí, essa vapor não é? perfeitamente. A Aurélio está assim, pensando, não é mesmo, Aurélio? A Aurélio falou assim: é, eu assino aí a liberação desse trecho para passar a 51 e, e dois vagões apenas. Não é baixita, é, não é outro tipo de peso que vai passar por essa estrutura. Então, é um apelo que eu quero fazer. Eu, eu fico um pouco com medo de uma coisa, sabe, Azevedo? O povo do norte aportou aqui uma, um requerimento na comissão, eles querem uma audiência em Bocaiúva, outra em Montes Claros, outra em Capitão Enéas, outra em Janaúba, Espinosa. Então. Quando ficar pronto o PEF, que a gente quer agradecer, porque são as empresas que estão pagando né, o trabalho da Fundação Dom Cabral, com o professor Paulo Rezende, o Ramon Vitor César. Quando ficar pronto, você não vai dar conta né, das coisas que vão acontecer. Por isso eu queria que você avaliasse. Né, eu, eu, eu vejo, são pedidos assim, né, não tem um, algo assim é, absurdo. Está sendo pedido por Além Paraíba. E você já tem feito isso com muita competência na Escola Ferroviária de Lavras. Então, eu queria que você avaliasse a solicitação, que eu faço em nome da, da comissão, para que algumas coisas estejam sendo feitas para lá. Eu gostaria de andar no alto de linha lá. Eu vou marcar aqui a data para ir Além Paraíba, estou muito. É, impressionado, Nós temos que apoiar esse trabalho lá. Ah, peço o seu apoio, Azevedo. Peço o seu apoio. Você já tem apoiado com o PEF? Estou muito animado com o PEF. Mas quando ficar tudo pronto, nós corremos o risco de perder joias como esta, né, de preservação, que são esses trechos lá. Então, o um apelo que eu faço, você, por favor, avalie né, seus anos de estrategista. Da Polícia Militar de Minas Gerais e agora da VLI, isso é fichinha para você. Né? Depois que você distribuía essa população de policial militar no estado de Minas Gerais inteiro, não me venha reclamar do pedido de Além Paraíba, porque isso é nada para você, não é, senhor estrategista? Por favor. Eu vou passar a palavra agora e você fica com esse mistério aí assim é que dizem os meus irmãos pentecostais na igreja né quando a coisa se fica com esse mistério e atendo o André e os nossos companheiros lá por favor esse é um sonho de todos nós mineiros né Ontem com o coronel Rodrigo a gente conversava sobre o, o túnel é, na divisa com São Paulo nós queremos preservá-lo onde a polícia militar enfrentou né? Naquela, re... Naquela revolta, nossa Polícia Militar Gloriosa estava lá. Nossa Polícia Militar, Coronel Azevedo, faz parte do trem. Eu vou passar a palavra agora à nossa Superintendente Ferroviária do Estado de Minas Gerais. A presença dela nos honra muito. Aqui no plenário, José Alencar, da Assembleia Legislativa, e como todos veem aqui. Esse povo que manda na gente na Assembleia aqui, olha, está todo mundo aqui. Márcio, o... o Júlio, todo mundo que manda na gente. Professor Humberto, pessoal da TV Assembleia, pessoal da Taquigrafia. O negócio aqui é bem. Ele vai dar uma, uma, uma geral aqui desse auditório, que é um auditório grande. Tem capacidade para quantas pessoas aqui? Gente? Sabe, Márcio? 120, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Temos 13 pessoas com todos os cuidados para a realização dessa audiência da Comissão de Ferrovias e com muito álcool gel, né, gente? Eu vou passar então a palavra à nossa superintendente, querida, superintendente ferroviária do Estado de Minas Gerais, que tem trabalhado muito nos protocolos. Vanel Azevedo, quando o senhor liberar Além Paraíba, liberar todos os lugares, a Polícia Militar está pronta, os bombeiros militares estão prontos no Estado de Minas Gerais. O governo do Estado está tomando todos os cuidados para a retomada ferroviária do Estado de Minas Gerais. E nós contamos com seu apoio e contamos com o apoio dessa empresa, a nossa VLI. Doutora Vânia, tem a palavra. Bom dia, deputado. Bom dia a todos que nos acompanham. Quero cumprimentá-lo e a todos os demais deputados que estão nos acompanhando de forma remota. Cumprimentar o Aurélio, da NTT. Cumprimentar também eh, o André, eh, lá de Além Paraíba, diretor do Museu de História Ciências Naturais. Cumprimentar também. Os nossos colegas da BPF, que é o José Carlos e o Valério, que também estão participando, e também o Coronel Azevedo, o nosso gerente de Relações Institucionais da VLI, que sempre tem acompanhado e sempre tem dado apoio nas reuniões e todos os debates que têm sido feitos com relação ao modal ferroviário. Eu quero dizer que nós estamos no momento de várias. Várias mudanças com relação ao modal ferroviário, mudanças essas que começaram a partir do nascimento dessa comissão, nessa casa legislativa. O trabalho do deputado João Leite ele tem ecoando por todo o Estado e fora do Estado de Minas Gerais. Ontem tivemos uma reunião no Ministério da Infraestrutura. Está sendo estudado, formulado uma política para o desenvolvimento, desenvolvimento do transporte ferroviário de passageiros. Está sendo criada uma comissão no âmbito do Ministério da Infraestrutura. Então, isso nos deixa muito feliz, porque demonstra essa mudança de atitude do governo federal com relação ao modal ferroviário no nosso Estado. Tenho participado de várias reuniões com, juntamente com o deputado. Estivemos juntos ontem no, no batalhão, no comando geral da Polícia Militar. Estamos estudando a criação desse protocolo para tentar preservar as nossas ferrovias, que vários trechos foram devolvidos. E infelizmente, muitos prefeitos não têm eh, o conhecimento, não, não sabem da importância de preservar a, a estrutura existente. E não sabe também que existe uma lei hoje no nosso Estado que preserva essa estrutura e não tem a dimensão de como é difícil a gente é, implantar novamente a ferrovia depois que ela é arrancada, depois que o leito é invadido. Então essa preservação ela é extremamente importante e ela ela faz parte da, da estrutura, ela vai contribuir para a implantação dos projetos que estão sendo estudados no âmbito do Plano Estratégico Ferroviário. Como bem disse já o deputado e o Azevedo, nós teremos hoje, às 15 horas, o terceiro workshop do Plano Estratégico Ferroviário. Mesmo com a Covid, nós optamos por continuar os estudos, continuar os workshops de forma virtual. E estão todos convidados a participar. O, o link já foi encaminhado para todos os deputados, para todas as entidades que têm acompanhado. E esperamos que vocês acompanhem e bom, logo em seguida teremos também uma audiência aqui na Assembleia Legislativa para debater os avanços dos estudos. Hoje vai ser feita essa apresentação de mais uma etapa. Do avanço dos estudos do Plano Estratégico Ferroviário. E nas próximas semanas estaremos aqui na Assembleia Legislativa abrindo esse debate para discutir um pouco mais sobre esses avanços dos estudos. É, quero agradecer também, é, deputado, pela oportunidade de estar aqui hoje falando desse projeto do Trem Turístico de Além-Paraíba. Hoje no âmbito do plano estratégico ferroviário estão sendo estudados nove propostas de trens turísticos. Hoje no Estado nós temos quatro trens turísticos operando, que é Ouro Preto Mariana, que é operado pela Vale; nós temos São João del Rei Tiradentes, que é operado pela VLI; e lá no sul de Minas nós temos dois trechos, que é São Lourenço a Soledade de Minas e lá em Passa Quatro. Da estação central até o túnel, até a estação de Coronel Fulgêncio, e esses dois trechos no sul de Minas hoje são operados pela BPF. A BPF é a Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, e hoje, no nosso país, ela é referência para a, a exploração e operação do trem turístico. É uma associação muito respeitada, tem mais de 40 anos. Ela nasceu na época da rede ferroviária, foi fundada por ferroviários, e são pessoas que vêm ao longo dessas décadas trabalhando muito para é, manter viva essa memória ferroviária e os trens ferroviários, é, essa operação do trem turístico do nosso país. Então, a gente vê que o projeto de Além Paraíba é um dos projetos que estão sendo estudados no âmbito do PEF é um projeto que hoje vocês vão ter a oportunidade de conhecer um pouco mais no avanço dos estudos, os números, é, a, a viabilidade desse projeto, o que falta para esse projeto ser implementado, e a gente vê aqui hoje que falta muito pouco. Né? A gente vê que é, existe uma estrutura muito, muito grande hoje lá na... Lá em Além Paraíba, inclusive eles já tem a locomotiva, já tem o um carro de passageiros. Então, o que falta basicamente é a estrutura estar preparada para receber esse essa circulação desse trem turístico. E, como bem disse o André, eh, todos esses projetos que estão sendo eh, estudados no PF eles vão ser projetos que, para a sua implementação, vão depender de parcerias. Então, a partir do, do resultado dos estudos do PEF, a gente entende que, no âmbito do governo, é a gente tratar, traçar uma estratégia de parcerias junto às concessionárias, junto ao DENIT, junto ao IFan, junto à SPU, para tentar implementar esses projetos, que, obviamente, vão ter ali a sua viabilidade indicada e para aqueles outros projetos que não tiverem a viabilidade já indicada ter, poder auxiliá-los com indicativos do que falta, do que pode ser feito para que aqueles projetos atinjam um nível de viabilidade e que projetos que hoje em são um sonho amanhã possam se tornar realidade que vai ser um caderno de orientações que a Fundação Dom Cabral vai preparar e que vai estar encaminhando para essas propostas que nós recebemos e que não tiveram como avançar os estudos em razão da sua, da sua embrionaridade. São projetos, são propostas muito embrionárias ainda e que precisam ainda de várias, várias etapas de maturação para que possam ser implementados Então, eu quero aqui, né, com relação à VLI, com relação a esse proje projeto... A gente vê todo o trabalho e todo o esforço que tem sido feito pela, pelo pessoal de Além Paraíba. E uma das coisas que eu gostaria de pedir, deputado, para a VLI, além da, da avaliação dos testes, que pudesse auxiliar um pouco mais a entidade. A BPF para fazer esses testes seria a questão da autorização para eles poderem utilizar uma parte lá do pátio da estação de Porto Novo, que a gente viu que o carro de passageiro está no tempo. Então, isso me preocupou muito, porque não adianta você fazer uma reforma, você gastar investimento para recuperar uma locomotiva, recuperar um carro de passageiro, e isso ficar no tempo. Então, acho que isso é uma ação simples. É que a concessionária, nesse primeiro momento, poderia avaliar a possibilidade de auxiliar. E eu entendo, sim, que a partir dos resultados do plano estratégico ferroviário, é sentar com as concessionárias, sentar com os parceiros e traçarmos estratégias para podermos implementar esses projetos que tiveram uma maior viabilidade. Então, as concessionárias, elas... São parceiras, a gente vai estar contando com a doação de material, locomotivas, carros de passageiros, para que a gente possa fazer a implementação desses projetos. A gente vê que, realmente, o projeto de Além Paraíba falta muito pouco para se tornar realidade. E hoje à tarde a gente vai poder, como eu já disse, conhecer um pouco mais desse projeto em números, e aí sim eu acredito que a gente vai poder avançar um pouco mais. Com mais segurança para poder investir nesses projetos e torná-los realidade. Então, eu quero agradecer mais uma vez pela oportunidade e aguardo a presença de vocês hoje na nossa, no terceiro workshop do Plano Estratégico Ferroviário. Muito obrigada, deputado, e agradeço mais uma vez pela oportunidade de estar aqui hoje. Agradeço em nome do secretário, Fernando Marcato, e da nossa subsecretária, Mônica Lana, também. Obrigada. Bom, nós recebemos aqui já uma manifestação do nosso querido professor Antônio de Faria, Toninho, da Minas Trilhos. Ele está parabenizando os ferroviários de Além Paraíba pela iniciativa e a Comissão de Ferrovias pelo apoio. E faz uma pergunta: e o apoio a Brumadinho e Região, vítimas da Vale? Por que não convocar a Advocacia Geral de Minas Gerais, Ministério Público, para esclarecer o um acordo entre Minas Gerais e a Vale? Em tratativos noticiados pela imprensa. E os trens de passageiros, como ficam no acordo e todo o restante. Sim. Nós faremos isso, Toninho. Nós temos é, uma pessoa hoje que substituiu a doutora Luísa Barreto, me lembro o nome dele, Luiz Otávio, que está fazendo essas tratativas. É uma boa ideia. Eu vou pedir para o professor Humberto, nosso consultor, preparar um requerimento. Para uma audiência com o doutor Luiz Otávio, para dizer para nós como, que estão, como estão as tratativas. Queria dizer ao oh, querido Coronel Azevedo, nos acompanha, está presente aí o vice-presidente dessa comissão, o deputado Gustavo Mitre. Ele é o, um dos padrinhos, junto com o Coronel Azevedo, a Lígia, da Escola Ferroviária de Lavras. Dr. Gustavo Mitre, vice-presidente dessa comissão, é que está tratando lá com o Porto Seco de Varginha quer colocar 60 mil containers de café na linha. Esse é o homem, viu, Coronel Azevedo? Esse Gustavo Mitre? aí não é brincadeira, não. Eu estava pensando aqui, Coronel Azevedo, pelos números aqui que o André mandou para mim, o Valério o Zé Carlos, nós já temos teste ali em Paraíba, viu? O senhor passava lá todos os dias com seis composições, cada composição com 30 vagões lotados de bauxita. Que hoje está tudo na rodovia, não está na linha mais. E nós temos também na rodovia o minério de Teixeiras e Viçosa. Só imagina o que está que acontecendo lá, Coronel Azevedo. É uma luta. É, o minério passa dentro da cidade de Viçosa. É um negócio impressionante. E a linha está lá, abandonada, infelizmente. Não é? Esse é um. Um trecho que, inclusive, gerou aquela multa é, pelo abandono desse desse trecho. Portanto, eu creio que já está feito o teste, não é? Aguentava 30 vagões, seis composições por dia. É, me parece que foi em 2016 que parou o tráfego. Eu não... 2015, parou o tráfego, então acho que aguenta bem lá, não é? Meu vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, gostaria de fazer uso da palavra? Nós estamos te vendo. Rapidamente. Bom dia. Estamos escutando? Bom dia a todos. Nós estamos com o seu som baixo, por que seria? Bom dia. Obrigado. Bom estamos te ouvindo, deputado Gustavo. É, bom dia a todos. É... Bom dia a todos. O... O... Ontem eu estive, João. É, Vânia, o em Itaiandu, São Lourenço, novamente. Eu estou aqui no sul de Minas, é, por esse motivo não estou presencialmente aí, e escutei atentamente a demanda de toda a região, de Passa Quatro, Itaiandu, Porto Alto, São Sebastião do Rio Verde e do, da, da, da turma toda de São Lourenço. Ávidos por aquela é, por aquele trecho ferroviário entre São Sebastião e Passa Quatro, que é um trecho pequeno que, se conseguirmos essa unificação, sairá de Soledade, passando por São Lourenço, por São Sebastião, que já já deve ser inaugurado breve, e por mais três municípios, né? Pozo Alto, Tainandui e e Passa Quatro, é, chegando ao interior de São Paulo. E o, o o que poderá também é, no futuro ligar a Aparecida do Norte. Então, se é, é um belo trecho ali entre vários seis ou sete municípios e toda a população ávida por esse trecho. É, estive também novamente em Varginha, é, como disse o, o João, é, na, quando falamos em tren, trens turísticos, trens de passageiros ou mesmo de cargas, é, a aceitação da população é, é simplesmente maravilhosa. Isso nos mostra que estamos no caminho certo. E hoje tive a grata satisfação de escutar vocês é, sobre o trem turístico de Além Paraíba. E é, desejo que coloquemos em funcionamento o mais breve possível. É, e com certeza será um passeio encantador e chamará a atenção de todos da região do estado e de fora do estado. Bom dia a todos. Na parte da tarde eh, estarei aqui rodando alguns municípios, mas faço questão de participar da nossa reunião eh, do PF. Um abraço a todos. Vai ser muito importante sua participação, vice-presidente, é, até porque estaremos tratando, né? No PF, o, o, a Fundação vai estar tratando desses trechos que o senhor está visitando no dia de hoje, né? Nessa semana aí. Se está visitando, eles vão estar também é, sendo, sendo tratados. Eu indago aos convidados, se desejam fazer alguma colocação. É, Coronel Azevedo, nosso pessoal de Além Paraíba. vocês é, já têm os contatos uns dos outros para. Para as tratativas, não é, Coronel Azevedo? Só tem os contatos do, do André, lá, do, o, do Valério, do Zé Carlos. E vocês também têm o, o contato do Coronel Azevedo, André. Deputado. Não? Pois não, pois não, coronel. É, eu, nós temos lá um, uma pessoa nossa, da, da nossa equipe, que se chama Cássia, ela fica lá na região. Então, eu vou solicitar que ela faça o contato lá com o André. Para a gente agendar a reunião uhum. que eu combinei com ele aqui. Bem. Mas eu gostaria apenas de, de fechar a, a, a minha participação. Primeiro, deputado, agradecendo a oportunidade que tem se dado a Veri de participar é, dos trabalhos da comissão. A gente reputa ser extremamente relevante e importante essa retomada é, dessas questões ferroviárias que estão acontecendo, não só em Minas Gerais, mas no país como um todo. Eu queria assim parabenizar assim, realmente o André, aos colegas que estão lá com ele, toda a equipe da BPF pelo trabalho que eles estão fazendo, né? são realmente pessoas guerreiras. Todos nós temos aí um amor imenso por ferrovia. Então assim André tenha a nossa empresa realmente como parceira, como eu citei anteriormente. Vamos sentar, vamos ver o que a gente consegue aí de imediato ajustar. É, aí, deputado, essa questão aí do teste que o senhor mencionou, que o senhor acha que já está pronto, a gente vai aprendendo as coisas, né? É, eu não tinha uma formação técnica na parte ferroviária, mas estou aprendendo lá com a nossa área operacional. O trem de carga, a linha para o trem de carga é, a, a, a linha pro de carga é diferente para o trem passageiro, para o trem turístico, ela exige um, um requisito de segurança muito maior, daí os cuidados, né? Até como bem citou aí o próprio André e o Aurélio aí da NTF. Mas eu queria fechar, deputado, dizendo também que nós estamos assim extremamente animados, como disse muito bem o senhor. É, a gente está vendo aí que a, a questão ferroviária ela, ela realmente ela retomou de, de, de forma muito pujante no Brasil. É, aqui em Minas Gerais, né, Também de uma forma muito forte, o senhor tem capitaneado esse trabalho também aí de, uma, de uma forma é, muito forte aí, através da Assembleia Legislativa, então a gente está vendo que as coisas assim é, diversos gargalos que haviam estão sendo estão sendo direcionados, tudo está sendo muito bem conduzido pelo governo do estado, pelo governo federal, pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais, então assim eu acho que como disse a Vânia a gente tem realmente agora construir as estratégias é, que a gente vai ter aí realmente bons frutos. Então deputado e a todos os presentes muito obrigado. Coronel, queria aproveitar, é, nosso consultor Humberto já fez um, um requerimento, mas eu, eu queria solicitar, assim. nós vamos oficializar, mas queria que o senhor pudesse cuidar disso. Né? Nós temos esse vagão no Tempo, lá em. A doutora Vânia lembrou aqui, está no Tempo, lá em Além Paraíba, e também nós não, não detemos lá para a associação é uma, uma estrutura, o que o senhor pudesse não é, é, liberar, não é, uma associação reconhecida, não é, com utilidade pública, toda é, em funcionamento e com é, é, um retorno tão sensacional para Minas Gerais e para além de Paraíba, como reconhecimento não é, colocar este vagão é, debaixo de uma cobertura, liberar essa oficina. E, e também uma parte administrativa para eles trabalharem. Gostaria, nessa visita que eu farei nas próximas semanas além Paraíba, ver os nossos companheiros. Né? Nós, agora, eu, Coronel Azevedo, nós somos ferroviaristas. É, gostaria de ver meus companheiros ferroviaristas lá, com uma estrutura boa né? para eles trabalharem. então trabalhando pelo Brasil, por Minas Gerais. Queria que o senhor avaliasse, eu vou oficializar. Ainda mais assim, nesse tempo de chuva, o mais rápido possível, se eu pudesse dar acesso para guarda do carro lá, da locomotiva também, não é? E tem um lugar Acerto. até para reparos, viu, Coronel? Tá bom, deputado. A gente vai olhar assim, é, Sim. talvez essa questão aí da, da, do vagão do tempo e seja mais fácil de resolver. Agora, uhum. por exemplo, o uso lá das estações, da, da, é, é, assim, nós somos uma concessionária e a gente detém o, o um bem que não nos pertence, pertence à União. Então, Sim. no caso, para a gente ceder o espaço, a gente depende também da anuência do DENIT. Mas a gente uhum. pode conversar com o DENIT, vamos avaliar essas questões, como é que a gente pode direcionar. Tá okay? Muito bem. Muito bem. Muito obrigado, Coronel Zevedo, da VLI. Eu tenho aqui vários requerimentos já preparados pela consultoria da Assembleia Legislativa. Agradecer ao professor Humberto da consultoria. É, nós temos um requerimento para a visita ao Ifan em Belo Horizonte. Nós vamos tratar das condições dos dois únicos vagões administrativos ferroviários, todos feitos de madeira, e eles estão expostos também. É uma situação de perda não é? desses vagões. Nós vamos lá no Ifan discutir isso. Também nós estamos convidando o Dr. Luiz Otávio Milagres de Assis, secretário adjunto de, de planejamento, para sabermos a pedido aí do Professor Antônio Faria, saber sobre a implantação do ramal ferroviário entre Belo Horizonte e Brumadinho, no bojo das indenizações e reparações devidas em função do rompimento da barragem do córrego do Feijão. Também sobre a mesma requerimento. Seja encaminhada a ferrovia Centro Atlântico em Belo Horizonte, a NTT pedir providência para analisar e tomar as devidas providências com a máxima urgência para permitir a utilização do trecho ferroviário entre Além, Paraíba e Cataguases. Esses já anteriormente encaminhados, tanto por essa comissão, requerimentos 4.339 de 2019 e 3.089 de 2020, quanto pelas entidades interessadas na operação de trens turísticos no trecho. É que era ainda seja encaminhado ao referido órgão as notas taquigráficas da décima reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater com a concessionária VL Logística, com a Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, com a comunidade interessada, a implantação do trem turístico de Além Paraíba para Conhecimento. Importante que todos saibam: a Sheila está ali, a Sheila Murta, as notas taquigráficas dessa reunião ficarão prontas, né, revisadas daqui a pouco. E é um documento oficial da Assembleia Legislativa, tão fundamental para nós, as notas taquigráficas da Assembleia Legislativa, esse documento permanente que faz a guarda da história e oficializa os atos da Assembleia Legislativa. Também que seja encaminhado o diretor-presidente da Ferrovia Centro-Atlântica em Belo Horizonte, pedir de, de informações consubstanciado na relação dos três ferroviários sobre sua gestão solicitados para serem devolvidos à União por entender serem antieconômicos. São esses os requerimentos. A presidência nos termos do artigo 120, inciso 25 do regimento interno reitera de ofício os requerimentos números 3089, 3124 e 4339 todos de 2019. E que a Assembleia Legislativa não mereceu resposta dos mesmos. Indago, a doutora Vânia. Se deseja fazer uso da palavra ainda, doutora Vânia, não? Muito bem, vamos pedir então, o André Borges está pedindo que convidemos o secretário de Cultura do Estado de Minas Gerais para visitar Além Paraíba. Então, nós vou pedir. Ao professor Humberto, que faça esse requerimento para que a gente convide o secretário de Cultura, né, para conhecer essa maravilha, não é? Preservada. Parabéns à BPF. Parabéns à além Paraíba por esse cuidado, essa preservação. Quero agradecer a VRI pelo, pela presença. Agradecer o apoio à Escola Ferroviária de Lavras e agradecer também eh, a presença nessa audiência do Coronel Azevedo, representando a VLI, e nos enche de esperança né, para termos um apoio maior para os nossos companheiros, companheiros de Além Paraíba, e me aguardem aí nas próximas semanas, vamos combinar direitinho para eu estar aí, tomar um café na Estação de Simplício, outro na Porto Novo, outra, outro café. Na estação de Além Paraíba, e vamos subindo no trem até chegar em Belo Horizonte de volta, não é? Muito obrigado a todos. Quero agradecer a estrutura da Assembleia Legislativa para que vocês entendam o apoio que o presidente Agostinho Patrus e toda a Assembleia Legislativa tem dado à questão ferroviária, com as presenças dos deputados, o nosso deputado. Gustavo Mitre, imagine que o deputado Gustavo Mitre está é, conosco aqui, mas está no sul de Minas, tratando da questão ferroviária, sentir o peso que é hoje para a Assembleia Legislativa. Neste momento, a TV Assembleia é transmitindo para mais de 300 municípios de Minas Gerais, pessoas participando, mandando mensagens e acompanhando essa audiência. Quero agradecer... Professor Humberto, nosso consultor, a Rosiane, a presença dela aqui nos ajudou, então, a apresentação do André, a Ana Cristina, o Márcio, nosso assessor dessa comissão, Ricardo Coutinho e Bruna, meus assessores, aquela fera ali, o William Dias, repórter fotográfico, você já pode acompanhar na, na rede da Assembleia Legislativa, e na lmg.gov.br, as fotos. Desse profissional fantástico, William Dias, vai estar aí. A Elaine, jornalista, nos acompanhando também. Obrigado, Elaine. Carlúcio, operador de som. Imagino que hoje veio o Carlúcio, devia ter trazido o Tim Maia para nós também, né gente? A Sheila Murta, nossa taquígrafa. O Gerson, repórter cinematográfico, está aí operando. Essas imagens bonitas aí é o Gerson. E o Robson. Auxiliar do repórter cinematográfico. A Fera está sentada lá atrás, bem distante. Muito bem, muito obrigado. Hoje à tarde temos mais trabalho. Deputado Gustavo Mitre, atentos. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a abertura da ata e encerra os trabalhos.